Encontra o valor absoluto de x quando x é igual a 5, x é igual a menos 10 e x é igual a menos 12. A maneira de escrever o valor absoluto é quase mais complicada do que o próprio valor absoluto. O valor absoluto é apenas a distância de x à origem, a zero. Vou traçar rapidamente uma reta numérica. Vou colocar o zero aqui, já que estamos a considerar a distância a zero. Vamos então pensar no valor absoluto de x quando x é igual a 5. Isso é equivalente ao valor absoluto de 5. Substituímos apenas o x por 5. O valor absoluto de 5 é a distância de 5 à origem. Então contamos: 1, 2, 3, 4, 5. 5 está exatamente 5 números à direita de zero. Como tal, o valor absoluto de 5 é 5. Penso que já compreenderam. É um conceito bastante claro. Agora, vamos fazer algo um pouco mais interessante. O valor absoluto de menos 10. Ou o valor absoluto de x quando x é igual a menos 10. Vou escrever menos 10 no lugar de x. Esta é a distância que menos 10 está de x. Vou só contar: menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, menos 6, menos 7, menos 8, menos 9, menos 10. É melhor aumentar a reta numérica. Isto aqui é menos 10. A que distância está de 0? Bem, são 10 números à esquerda de zero. Portanto, escrevemos aqui 10. No valor absoluto, o valor é sempre positivo. Se estamos apenas a pensar no valor absoluto de um número, o resultado será a versão positiva desse número. Vamos resolver mais um. Pedem-nos para resolver mais um. O valor absoluto de x quando x é igual a menos 12. Temos então o valor absoluto de menos 12 e nem sequer temos de olhar para a reta numérica. O resultado vai ser a versão positiva de menos 12. Vai simplesmente ser igual a 12. Estamos a dizer que menos 12 se encontra à distância de 12 unidades de zero. Aqui temos menos 11. Menos 12 está mesmo aqui. Está a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 de distância de zero.